Salve, salve, rapaziada, Tavares 160 na área, começando mais um videozão aqui pra vocês. Hoje o vídeo é um vídeo que vocês queriam bastante, mano, então acompanha. Rapaziada, é o seguinte, hoje vai ser meu primeiro dia na Uber Entregas, beleza? A gente vai fazer umas entreguinhas aí de moto, vocês estavam querendo bastante vídeo de entrega, então eu vou estar fazendo vídeo de entrega com a Uber, beleza? Sei que vocês estão pedindo bastante iFood, mas o meu aplicativo do iFood não tá tocando de jeito nenhum, não sei o que tá acontecendo. Tô tentando ver aqui. Então hoje, como é uma quarta-feira, que não é lá essas coisas no iFood, eu vou esperar pra sexta-feira fazer vídeo de iFood pra vocês. E por enquanto vamos estar fazendo a Uber Entregas, beleza? Que toca todos os dias da semana pelo teste que eu fiz. Rapaziada, eu tô aqui no aplicativo da Uber e eu vou explicar pra vocês o que que eu vou estar fazendo hoje, hein? É o seguinte, porque tem três modalidades para você estar ganhando uma grana extra aqui na Uber, beleza? Inclusive, se você quiser se cadastrar, eu vou deixar o link na descrição do vídeo, porque assim vocês se cadastram e são ativados mais rápido, beleza? Então é o seguinte, a Uber tem Uber Entregas, Uber Flash, Uber Moto. Uber Moto, família, para quem não sabe, é o transporte de passageiro, então você vai levar alguém na sua garupa, beleza? Eu percebi que o Uber Entrega toca entregas perto, tá? Você pega farmácia, pega outras coisas também. Fechou? E Uber Flash, você pega aí coisas para levar mais longe, pelo que eu percebi, mas pega coisas para levar perto também, tá? Então eu vou deixar ativado os dois, que aqui você faz as entregas usando a bag. Esse daqui não tem como deixar ativado, eu já fiz um vídeo sobre, vou deixar no final do vídeo, mas não tem como, porque você tem que andar com um capacete na mão. Então esses dois aqui deixa ativado, que a gente vai usar só a bag hoje. Bem simples, o que que você precisa? De uma bag, certo? Que é essa caixa de isopor aí. Você vai precisar também de um suporte de celular, igual esse daqui que tá segurando o meu celular, com carregador. Por quê? Porque sua bateria pode acabar, principalmente nesse sol que tá fazendo de 40 graus aí, a bateria do celular vai embora rápido. Então você precisa de um suporte desse do celular. Só isso, Tavares, só isso. E o principal, né? Você precisa da moto. Se você não tiver a moto, não tem como você fazer as entregas, meu parceiro. E gasolina no tanque. Depois é tacar a marcha e fazer uma graninha extra, fechou? Rapaziada, como eu disse pra vocês, eu já fiz um teste e eu vi que não é tão difícil fazer esse Uber Entregas e também que as taxinhas compensam, beleza? Então vai acompanhando esse dia aí de Uber Entregas. Já deixa o seu like se você gosta desse tipo de vídeo. Clica no sino para não perder nenhum vídeo novo do canal. E me siga no meu Instagram, porque eu tô postando tudo em tempo real lá. @tavares160, certo? E antes de ir para as entregas, é o seguinte, só mais uma dica para você. Vou dar aquele iniciar aqui para ficar online, beleza? Ah, já estamos online. E agora pode receber as entreguinhas, certo? E uma dica aqui pra vocês que quer deixar sua moto no mel, quer pôr um retrovisor diferenciado de BMW, de Kawasaki, pezinho da PCX, setas de LED, farol de LED, aquele suporte de celular também, família, e várias outras peças pra sua moto, eu vou deixar o link na descrição do vídeo da minha loja, certo? 100% confiável, entrega pra qualquer lugar do Brasil, e ainda vou deixar um cupom de desconto pra vocês, terão um desconto especial lá, certo? Paga pelo Pix, ainda vou dar um desconto extra. Que clica no link da descrição do vídeo, beleza, família? Tô com a Uber Flash, não vou aceitar, R$140, mas é muito longe, certo? É lá pra São Paulo, mano, não dá, muito longe, R$140 é da hora salva, mas muito longe pra voltar e não pegar nenhuma entrega. Já acabou de tocar uma R$8, ó, 2 km, mano, suave, cachorro, pacote, tem que pegar um pacote, tô falando, ó, toca mais farmácia, certo? Toca a farmácia. Vim aqui pro centro, sabia que ia tocar. Vambora. Maravilha. Pertinho, mano. Esse Uber Entregas é legal, família, porque eu tô percebendo o quê? Eu posso falar que é isso realmente, tá? Mas, assim, das que eu tenho pegado é o seguinte: quilometragem pouca, certo? E a taxa é tipo assim, R$2 por km, mano. As que eu peguei foi isso, entendeu? Fiz um teste ontem. Não sei se todas são assim, né? Mas de início eu tô falando isso pra vocês. Vambora. Pegar alguma coisa na farmácia. Rapaziada, é o seguinte, então aqui. Peguei na farmácia aqui, certo? Achei a farmácia. Era um pouquinho pra trás, mano. Mas o mapa tava jogando lá pra frente. Mas de boa. Vambora. Vou entregar isso aqui. Tá pertinho, ó. 2,5 km. Beleza? Vambora, minha família.
um rapidinho pra ver se já toca outra, beleza? Família, deixa eu falar um negócio pra vocês. Esse Uber entrega aqui é meio... é um pouquinho estranho no começo, porque é o seguinte, quando você pega... o que eu peguei até agora foi só farmácia. Você pega, você tem que tirar a foto e você tem que pedir pra pessoa assinar. Aí, quando você vai entregar, você também tira a foto e pede pra pessoa assinar, certo? Não, não dá pra filmar essa parte de pedir pra assinar, porque... como você tá dentro do estabelecimento, você não vai entrar de capacete, né, mano? Mas a pessoa, o aplicativo pede pra você tirar uma foto do que você tá pegando e pra pessoa assinar. É, isso é bom, viu, mano? Isso é bom. É seguro, né? 67. Um 75, 167 aqui, ó. É aqui mesmo. Deixa na bala aqui, né? Ó, tá vendo? Pede pra tirar foto. Aí você vem, pega e tira a foto aqui, ó. Ó, enviando foto. Acho que, ó, onde você deixou o pedido. Ó, aí vai pedir o nome da pessoa e o que ela tem que assinar aqui. Já era. Aí, família, ó, ganhei R$8,11 nessa entrega aqui. O pessoal colocou pra entregar aqui, mano, mas a casa era aqui, ó. Dá pra entender, mano, essas pessoas têm na mente, velho. Põe pra entregar em um lugar e em outro, mano. Nossa, é pra quebrar as pernas às vezes. Família, é o seguinte. Tocou mais uma. Vamos de marcha, R$9. Dirija-se ao local de batida entre o Brasil. Suave, tá pertinho. Vambora. Mais uma, mano. Falando pra vocês, Uber toca, mano. Uber entrega, dá pra ganhar um dinheirinho, mano. Vocês ficam aí em casa moscando. Eu tenho pessoas que falam assim, ai, mas é isso, aquilo, ficar pondo dificuldade nas coisas, mano. Eu vou falar pra vocês, quem precisa tem que correr atrás. Se não correr atrás, vai passar necessidade, Joe. Já vi vários caras passando necessidade, mas sabe por quê? Porque quer. Porque não quer trampar, mano. Quer ganhar um montão sem estudo, sem nada, Ju. Esquece, pai. Não vai ganhar. Vai ter que ralar mesmo. É melhor pingar do que secar, família. Leva esse conselho pra sua vida, certo? Ainda mais se você é uma pessoa aí que é de família, tem filho, essas coisas. Não pode deixar faltar, não, mano. Interessa tá ganhando um pouco ou muito. Tem que correr atrás. Vai deixar faltar nada em casa, não. Vambora pra mais uma. Farmácia, de novo. Aqui pra dar um gás, né, mano? Gasolina tá acabando, John. Senão eu vou ficar na mão. Pô, beleza? Põe 20 de gasolina, por favor. Já de vala dá o mesmo preço. Pode ser. Manda. Vintão, só pra dar um gás. Aí, ó. Obrigadão, meu amigo. Tamo junto. Vambora. Só pra dar aquele gás, né? Pra não ficar na mão. Vocês estão ligados. Aí, chegamos. Novamente, farmácia. Para a motoca aqui, ó. Tem erro não. Aqui já dá pra deixar a bag aqui fora. Porque esse lugar aqui é mais de boa, certo? Pega aqui, ó. Aplicativo. Certinho, ó. Maria.
Tá vendo? Tirar foto. Aí tira a foto lá do que você pegou. Põe o nome da pessoa, pede pra pessoa assinar. Já era. Vambora. Deixa a bag aqui fora mesmo. Rapaziada, fiz a retirada e se liga, mano. 3 pacotão de fralda, mano. Ah, ainda bem que coube na bag, mano. Senão eu tava lascado. Esqueci de trazer o elástico, tá ligado? Outro pacotão, vou jogar aqui em cima mesmo. Acho que vai dar bom. Dá uma espremida, já era. Vambora. Vamos ver como ficou a outra. Ficou aqui, ó, mano. Ficou com a ponta pra fora. Mas não cai, não. Suave. Foi difícil pra entrar, fi. Pra sair vai ser igual. Vamos de marcha. Ainda bem que coube, mano. Se isso aqui não cabe na bag, meus amigos, ia dar muito ruim. Mas deu certo. Vambora. O cara até perguntou: você tá de carro? Eu falei: carro, meu amigo? De moto. Se tivesse o quarto pacote aqui, ainda dava pra levar. Eu levava um na mão ainda. Sem erro. Vambora. Tô terminando uma, já tocou outra, mano. Terceirinha da Uber entrega, cachorro. Vambora. Por enquanto, meu amigo, vambora aqui, ó. Cê é louco? Cê é louco, tio. Vai da hora assim, mano. Quando toca. Enquanto você ainda tá fazendo uma, você já sabe que terminou, já tem outra. Não vai ficar parado. Vambora. Cheguei aqui, rapaziada. Concluído aqui, ó. Vou dar um concluído. Eu vou colocar aqui, ó, pra tirar uma foto. Você é louco, mano. Fralda escapou da onde? Ó. Aqui o bagulho certinho, viu? Já vou bater a foto aqui, ó. Tudo bem, moça? Foi rápido? Rapidinho, né? Como que é seu nome? Você só dá um vistinho aqui, uma assinatura aqui com o dedo mesmo. Bem nesse quadradinho, é. Escreve seu nome aí. Pode escrever. Só de você apertar já vai ser como uma caneta. Maria, né? Aqui, ó. Aqui, ó. Passa o dedo aqui em cima. Escreve seu nome. Com o dedo mesmo. Aí, certinho. Ó. Vai de... Obrigado. Já aproveita, eles mandam. Moça ali simpática, mano. Já apertou, já saiu. Maravilha. Vambora. Deixa eu ver onde que é pra retirar isso aqui. Se é farmácia de novo. Rua Drogazil de novo. Mais farmácia, mano. Ó, oh, da hora, mano. Gostei desse bug de entregar coisa de farmácia, hein, mano. Só farmácia, só peguei farmácia. Acho que só trabalha com isso, mano. Só com farmácia. Da hora, achei da hora. Ai, Cali, qual que tocou, família? Pegar duas entregas no mesmo lugar, Joe. Essa foi a mais, velho. Estouro. Duas entreguinhas no mesmo lugar. Caraca, moleque, estouro. Fazer duas entregas ao mesmo tempo, ganhar um dinheiro na mesma rota, Joe. Vamos de marcha. Tô começando a gostar, hein, velho. Tô começando a gostar, na moral. Rapaziada, lembrando aí, ó. Se quiser fazer essas entreguinhas da Uber Entregas, fazer o Uber Moto, que é transporte de passageiro, ou Uber Flash, que também é entrega, só que entrega mais longe. Já vou deixar o link na descrição do vídeo aí, se cadastra. E já vai ganhar dinheiro também. Lembrando aí, ó, quando você se cadastra e não aparecer o Uber Moto, que é Uber, que você, se você quiser fazer Uber transportando passageiro, depois que você se cadastrar, aprovar certinho, você, é só você entrar em contato com o suporte
e falar que quer adicionar Uber Moto. Os caras adicionam, foi o que eu fiz. Aí vai aparecer a opção depois de 24 horas no seu aplicativo Uber Moto também. É outra opção de ganhar dinheiro, entendeu? O importante é não ficar parado, meus amigos. O importante é ter dinheiro no bolso. Vambora. Vambora, rapaziada. Certo? Duas retiradas no mesmo tempo. Vou até colocar aqui em cima, ó. Bagulho levinho, mano. Então é a quarta entrega, né, mano? Que eu peguei duas juntas de uma vez só. Vamos tacar a marcha. Mano, muito simples, muito fácil. Tô gostando, hein? Vamos ver o que dá. Tô só pegando farmácia. Não sei se toca outras coisas, né? Mas pra mim só tá vindo farmácia. E, mano, chegou, o bagulho já tá pronto. Já é um negócio que não é tipo o iFood que tem que preparar, entendeu? A pessoa só põe dentro de um saco e já era. Então vambora. Já chegamos em um Andressa. Tudo bem? Viu o que é dela? Tudo bem, moça? Como é Andressa do quê? Você só dá, você consegue dar um vistinho aqui com o dedo mesmo? Ó, moço. Obrigada. Que isso? Pronto, já foi, já vamos para a próxima. Aí, rapaziada, acabei de entregar num prédio. A mulher desceu, não precisou subir, né? Tem uns folgados que quer que a gente sobe. Quatro entreguinhas, tudo perto. Deu R$23,14, mano. Vambora, vamos ver se toca. Tocar mais, a gente vai fazer mais. Meu primeiro dia, então eu tô fazendo tipo assim pra mais pra testar. Ontem eu dei uma testada, mas na verdade só fiz uma, mano. E era de noite, então. Aí hoje mesmo é o teste. Mas já vi que é legal. Na verdade, eu não fiz 23, ó. Fiz 31,56, tá, rapaziada? Atualizou aqui. Que essa última não tinha caído ainda. Fiz quatro entreguinhas. Entrega perto, vamos se dizer assim. R$31,56 por enquanto. Se for levar aqui mesmo, ixi, dá pra fazer 100zão fácil. Rapaziada, é o seguinte, já tocou mais uma, beleza? Eu tinha dado uma parada, na verdade, porque eu tive que resolver algumas coisas, mas aí eu liguei o aplicativo. Tocou um Uber Flash, mas eu não aceitei, porque tava, a taxa tava ruim. Esperei um minutinho, já tocou o Uber entrega. R$13. Logo em seguida, tocou um encaixe. R$6. Ah, eu adoro quando toca esses encaixezinhos, porque você retira no mesmo local. Então vambora. Rapaziada, mais dois, ó. Vou nem colocando, não tô nem colocando na parte grande, mano. Que cabe aqui, ó. Na hora de parar é mais fácil. Aqui cabe, vai aqui, ó. Sempre pedido pequenininho. Só cai farmácia. Já vim aqui hoje. Segunda vez que eu venho aqui. Pertinho a entrega, ó. Uma reta só. Vambora. Aí, rapaziada, finalizei aqui, ó. As duas entreguinhas. Já a primeira já entreguei, nem filmei. Mas a segunda é essa. Já vim aqui no aplicativo. Nome é Márcia, tira uma foto. Eu vou tirar a foto aqui e mostrar na frente da casa dela. Tudo bem? Farmácia?
Rapaziada, é o seguinte, mano. Já vou finalizar esse videozão por aqui, certo? Mano, fiz 6 entreguinhas. Fiz 4 primeiro, depois de uma parada. Agora voltei, já tocou. Peguei logo 2. Fechamos com 6, certo? E ó, quanto que eu tirei aí, minha família? R$50 com 6 viagens. R$50,21, beleza? Rapaziada, é o seguinte, ó. Eu achei da hora, certo? Toca bastante. Toca uma atrás da outra. Tem hora que toca uma atrás da outra, mano. Você tá numa viagem e já toca a outra. Beleza? É, não dá pra saber ainda se é 100% bom, mas eu já achei legal, entendeu? Se ficar fazendo o dia inteiro, acho que tira uma grana. E tem uns pontos estratégicos pra ficar também, eu percebi. Certo? Como toca só farmácia, mano, pelo menos eu peguei só farmácia aqui na cidade. Ficar um pouco próximo da farmácia, tá ligado? Não ficar do lado, nem em cima da farmácia, mas se você tiver perto, onde tem bastante farmácia, é bom. Porque pelo que eu peguei só farmácia. Provavelmente deve ter outros estabelecimentos também. Mas tá bom, mano. É isso aí. Vou finalizar o videozão por aqui, beleza? Foi a primeira vez, foi só um teste mesmo, rapaziada. Então, considerem que esse 50 aqui é só um bônus, ó. 6 viagens, beleza? Só um bônus. Rodei pouco, as entregas não é longe, tá? E é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado do videozão. Se quiser se cadastrar e fazer um dinheiro extra, mano, vou deixar o link na descrição do vídeo, rapaziada. É melhor pingar do que secar, fechou? Então é isso, vambora. Marcha no fanzão.